Já pintei de laranja as duas camadas no dedo índio, no indicador e no dedão. Já no dedo médio e no dedo anelar, eu passei uma camada daquele glitter forte. Esse que eu estou usando é da Team Colors. É aquele glitter que você passa e você quase não vê a base. Mas caso você não tenha ele, você pode estar utilizando o glitter que você encontra em papelarias e casas de cosméticos junto com a sua base. Você vai passar uma camada da base, depois vai colocar o glitter, vai fritar com o dedo, vai passar outra camada da base, vai jogar mais um pouquinho de glitter e pressionar novamente e passar mais uma camada por todo o seu lado. Bom, agora eu irei passar a segunda camada do esmalte líquido prateado nas linhas e vou aguardar secar um pouquinho. Eu quero que fique bem fortinho, igual para nós vamos. Bom, eu passei a segunda camada e ficou assim. Agora, enquanto seco essa camada de esmalte líquido fechado, nas unhas laranja, eu vou passar minha base Mega Brilho para poder estar dando um brilho nas unhas. Vocês podem notar a diferença: o dedo de cima está com a base Mega Brilho e o de baixo está fosco. Eu vou passar nas três unhas que estão de laranja para poder dar brilho. E ficou assim depois de seco, o esmalte prata e o laranja. Agora eu vou pegar as caixinhas para poder colocar nas unhas prateadas, igual tá aqui no centro da mão. Vou colocar uma perto da cutícula. Vou separar aqui mais uma. Agora eu vou pegar a linha e a base Mega Brilho. Eu vou passar bem no cantinho perto da cutícula, só uma gotinha, para poder estar fixando a quadrinha. Assim, agora é só com o auxílio do palito da laranjeira a gente pegar a bolinha e colocar em cima da onde a gente passou a base e dar uma leve pressionadinha e ajeitar para o meio se for necessário. Repito o processo na outra linha. A base bem rente a cutícula e com a ajuda do palito de laranjeira pegue a caixinha e coloque em cima de onde você passou a base. Bem,
Dê uma leve agitadinha se for necessário. Verifique se ela está bem centralizada. E está pronta a nossa nail art. Ela ficou assim. Bom, meus amores, eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o joinha aqui embaixo para mim saber. Isso ajuda muito no desenvolvimento do canal. E saber que vocês estão gostando de trazer novos vídeos e temporadas. E não se esqueçam de se inscrever no canal e ativar as notificações para receber toda vez que eu postar um vídeo novo. Mega beijos e até o próximo vídeo. Tchau!